E aí galera, beleza? Eu sou o Hugo do canal Cortes Podcast e já faz alguns anos que eu trabalho apenas no meio digital. E eu tô aqui pra te recomendar algo muito bom que vai facilitar a sua entrada nesse meio. Então acesse o segundo link na descrição e confira já que a oportunidade é muito boa. Vai tomar... Eu falei, caraca, irmão. Segura aí. Falei, irmão, estamos ao vivo, cara. Pro Brasil inteiro, meu. Você mandou, cara, não acreditei, irmão. Foi a primeira não vez. Não que ele não merecesse. Não, mas... exatamente. Não porque não merecesse, mas... Cara, não cabe, né, irmão? Você mandar o teu convidado ao vivo ali. Total. É uma coisa que o Jô chegar na, né, com o programa dele, vai tomar um medo do seu rabo, porra. Que é uma coisa que eu gostaria de dizer pro Jô. E te conto por quê. É. Porque eu já contei essa história aqui, ó, Matheus? Não, né? Aqui, ó. Jô Soares foi assistir o nosso show do Clube da Comédia quando a gente tava lá em 2005. Faz um tempinho já. Tempinho. Adorou o show. Que legal. Todo mundo, ele me puxou num canto e falou, Rafinha, que legal que você faz no palco, cara. Você é um cara que se descobriu muito cedo, você tem o seu jeito, que maravilha. Tô muito feliz de ver um cara como você assim surgindo. E eu fiquei orgulhosíssimo. Lógico. Ele levou todo mundo do grupo no clube, lá no programa dele. No programa, menos você. Menos eu. Mas por quê? Gordo chifrudo do caralho. Mas por quê? Você sabe? Menor ideia. A menor. Será que esqueceu? Talvez. Só pode ser, velho. Não, talvez. Não esqueceu, não. É, porque na época eu tava lá na mas no CQC. Caraca, eu não vou levar o cara? Não é possível. Não, né? Levou todo mundo. Levou o Diogo. Feio, velho. Levou o Diogo Portugal. Levou a Marcela Leal, o Mansfield. Levou todo mundo. E eu fiquei lá. Tá bom, Jô. Obrigado, né? Pô, que legal. Fiquei felizão. Nesse tempo de... A gente vai falar um pouco de pânico, viu, cara? Pode falar um pouco quanto você quiser, não tenho nada, irmão. Alguém... Teve algum artista que vocês tiveram contato que você fala, pô, esse cara aí, que legal eu ter...